E graças à chegada do Gorou, não se fala em outra coisa nessa época de Genshin Impact que não seja a supremacia Gel. Cara, a ressonância já é tão boa que eu nem consigo imaginar como seria uma ressonância com quatro personagens de Gel. Eu acho que algo que poderia ter, talvez, vamos lá, quando seria aumentar o efeito da cristalização, talvez. Porque a se bem que só tem personagem de gel, a gente vai ter pouca cristalização, né? Em relação a outras coisas. Deixa eu montar aqui um outro time qualquer. Você e. Caso, pode ser. Proficiência vai ser bom pro outro time, né? Efeito de cura. Não tem uns muito bons. Vai proficiência mesmo. Então talvez, sei lá. Quando a gente tiver com os personagens, né, quatro personagens gel, quando tiver a cristalização, gerar uma onda de choque, talvez, ou quando tiver a cristalização, acontecer alguma outra coisa. Para mim, o lance do monogel seria alguma coisa com a cristalização, já que a reação de gel é a cristalização. Então poderia ser talvez aumentar o escudo da cristalização. Ou quando gerar a cristalização acontecer alguma coisa, aumentar o dano gel causado pela equipe. Esqueci que tem esses caras que congelam aqui. Carinhas chatos, velho. Eu nem usei aqui a ultimate do Ito, né? Que essa fase acaba sendo um pouquinho mais fácil. Ela não tem a necessidade tão grande de usar a ultimate. Vou matar esses dois magos que são mais. Cara, meus personagens gel, eles estão bastante upados, então. Acaba sendo até injusto comparado com outros times, né? Que eu faço aqui na no Supremacia Elemental. Cara, só esse proczinho, cara, é um regaço desgraçado. Eu tô gravando aqui, né? Essa série aqui meio que já junto com a Supremacia Jana. Tô aproveitando mesmo a mesma gameplay pra gente fazer a Supremacia Jana. Então já junto aí. Eu fazendo o abismo normal mesmo com a nossa Supremacia. Vale. Matou? Ah, não teleporta, desgraçado. Deixa dar um ataque. Morreu. Dano de habilidade é bom. Esse daqui, defesa do personagem diminui 15%, aumenta ataque não. Esse aqui com certeza não é o que a gente está usando nesse time. Vamos para o da habilidade elemental mesmo. O meu Gorou tá C0, né? Se ele tivesse C6, seria um monstro, porque ele aumenta o dano crítico dos ataques de gel, se eu não me engano. É uma parada realmente excelente, absurda de forte. Olha o dano dessa monstruosidade, cara. Advance.
I will have order. Let's roll. Odin coming through. We're not going anywhere. Gather. Come into being. Can't catch me. Olha, ele não fica. Ele não vai pro bichinho. Ele vai saindo pra mim. Que safado. Witness my great undertaking. Cara, é muito forte o Mamajau. É muito, muito forte. What you got? I got you covered. So the wind knows. Time for retribution. Picked the wrong test subject. I got careless. Droga, na hora que eu ia dar o último golpe. No, my sword. Burn. Picked the wrong test subject. Jab across. Rain outlines your fate. This all for size. Wind strike. Check this out. Hey. Oi. Credo, proficiência, só tá vindo coisa ruim. Eu já peguei um de proficiência. Mas beleza, mas tem outra resistência electro, aumenta. Restante estranamente 25%. Eu vou fazer isso aqui porque no meu outro time o Dilo que tá com a vida baixa. Que, enfim. São meio ruins os temas. O Monojoy que nem se preocupou, que tem os Ongli, tem os escudos. Se você quiser ver aí eu fazendo esse abismo completo, é só conferir aí o meu vídeo fazendo o abismo. Who wants some of this? Attaboy! Order guide you. Hey. Chart! Live! Feel this ancient power! Bam! Everyone on me! It's showtime! Foi, rapidão, dois palitos. Cadê os inimigos aqui? Supporting fire. Check this out. Clouds. The birds come. Witness the power. Time for retribution. Can't run from death. You can't. Foi. Vamos lá. Próxima câmara. Aqui é aquele que tem escudeiros. O que, que temos aqui? Temos um bichinho de Electro aqui no começo. Aqui temos outros carinhas. Deixa eu ver. Aqui temos fogo e aqui temos gelo. Beleza, então eu vou com um time de fogo aqui no começo. Ou com Xiao, sei lá. E a gente vai com um time de gel. Vamos ver se gel consegue enfrentar esses caras. Que é uma coisa que a galera... Ficou na dúvida aí no começo. Ah, será que Geo consegue? Será que Geo consegue quebrar os escudos?
Acho que eu vou com o Jão no segundo time. Acho que eu vou ir com o Jão no segundo. Até porque tem aqui o Patrulheiro Gel. Vamos de Jão no segundo, então. Ok. Vamos usar o que aqui? Não, tô. Vamos usar isso. O que, que tem no segundo? Ah, tem o Hydro, tem o Anemo, Pyro, Cry. Ok. Vamos lá. Toma, Diluc. Ou eu vou de Shao? Não, vai de Diluc, vai. Ele é melhor pra matar o cara lá. Aí eu vou com a Kiki. E por último, Kazuha. E aqui, Monogelzão da massa. Recarga, bom. Go. Here's Becca. Don't get too close. Wind striding. Fallen leaves. Adorn my nut. Burn. Cadê o Zé Ruelinho? Aqui. Temos que matar você. Check this out. Foi? Agora vamos pro gelzão, gelzão. Gelzão parece que vai arrepiar a cabeça da galera. Oh, não era pra fazer isso. Attaboy. O único ruim aqui é que a galera fica muito... muito longe. Foi? Vem pra tomar o vácuo na cabeça. Foi. Aumenta o ataque, aumenta a cura. Cara, isso aqui vai ficar um monstro. Eu vou colocar esse só porque vai ficar muito, muito forte mesmo. Dale. Don't get too close. Bichinho até que durou bem. Achei que ia acabar um pouco mais rápido. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esse aqui vai ficar monstro. Ô, droga, soltei esse errado. Solidify. Come into B. Advance.
Let's roll. This was well done. Showtime. Atravessa o escudo, que é uma beleza. Achei que não ia. Atravessa, que é a lindeza. Mas agora que é a hora da verdade. Dano do Supremo. Dano do Supremo, sem sombra de dúvida. Gifts of grace. Peace be with you. Esse carinha é chato, hein? Tu é chato, arrombado. The gifts of grace. Life goes on. Don't get too close. As one with wind and cloud. The gifts of grace. With you. Check this out. Let the light shine. Hear the truth. The gift of grace. What? The name of the truth. The truth. I got you covered. Shall fire it up. Free. Time for. Retribution! The power! Dale, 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 dale. Grace will be upon you! Hear ye the words of joy! Hey, hey, hey. The truth shall set you free! Don't get too close! Grace be upon you! Ha! The power of revelation. Burn. Peace and hope. Foi. No 10 é mais fácil, né? Vamos convir. Se ele tivesse no 12, aí eu não sei se eu teria ele tão de boa. Agora é a hora da brincadeira. Agora é a hora da verdade. Stabilize. Live. Feel this ancient power. Order guide you. Deixa eu matar esse linguela. Ele é chato. Gather. Burst forward. Vai lá, vai lá, vai lá. Solta o negocinho. I will have order. Oni coming through. Attaboy. The end is nigh. Come into being. Witness my great undertaking. Vem cá. Let's roll. Oh, droga, errei. Entra. The world will fall. Burst forth. Advance. Solidify. Order guide you. Hey. Can't catch me. This. Charge. Attaboy. Everyone on me. Vem. Vem arrombado. Antes que eu perca o combo. Stabilize. Let's roll. It's showtime! Foi, rapaz! Ah, achei que tinha dado tempo. Que droga, comi minha língua. Achei que tinha dado, eu não, nem olhei, cara. Que bosta, devia ter olhado. Eu deveria ter olhado. Fiquei triste agora. Vou ter que fazer tudo de novo por causa desse final. O ruim é que ele tira o ultimate. Mas o Ito conseguiu quebrar bem o escudo dele. O problema é que ele fica tirando a ultimate. Aí você não consegue carregar com tanta velocidade quanto necessário.
Aqui temos que defender, né? Dando já o casado, mas aqui vai aumentar 60%, que é uma monstruosidade. Aí temos essa praga aqui. Essa parte aqui é dificinha. Será que dá pra ir com gel aqui? Dá pra ir com gel, né? Acho que dá. Vamos lá. Então no primeiro time eu vou com o meu timinho de Xiao. Xiao, Raiden, preciso de um healer, Kiki e Kazuha. Acho que esse time é bom. Ah, no segundo time, ou era o segundo? Não, o primeiro. Cacete, confundi. O primeiro é o time gel, sem healer no bagulho. E o segundo é o nosso timinho de Xiao. Taxa crítica, sempre bom. Stabilize. Burst forth. Moment of birth. Attaboy. I will have order. Advance. Can't catch me. This is order. This. Fall in. Witness my great undertaking. Bam! Oni coming through. Quanto que foi? Eu nem vi. Quanto que eu consegui aguentar? Ah, foi pouco. Vai, acho que dá pra. Into the wind. Fallen leaves. Adorn my night. Now you shall perish. I got that single. Boring. Your clouds high. The birds come. Inazuma shines eternal. Finally, I no more. To the fairy. I never test subject. One with nature. Lament. Tear. Mortalless. Tear. Foi? Consegui 3? Consegui, beleza. Isso aqui é o que mais me preocupava. Os outros eu tenho que lembrar de ficar atento no tempo. Proficiência. Efeito de cura. Quando o personagem estiver maior que 50%, defesa aumenta em 40%. Vamos nesse. Vamos nesse aqui que ajuda. Burst forth. I will have order. Solidify. Press the advantage. Coming to be. It's showtime. Eu tava com gelo, nem sabia. Let's roll. Gather. This is order. Lin. Foi? Coming to be. Feel the ancient power. Everyone on me. Oh, coming through. Eu nem vi quanto que deu, cara. Eu nem consegui ver quanto que deu. Now you shall perish. The fairy.
Cadê os outros? Tá, tá aqui. Eita, recebendo ligação no meio da fase. There is no escape. Morre. Aí. What's one more bullet? Shine down. Fallen leaves adorn my night. Torn to oblivion. Now you shall perish. É, até aqui a gente conseguiu ir sem healer no time Monogel. Será que no... Hein? Você precisa de um desafio em andamento no piso. Não, completei. Eu completei, não completei? Ah, eu não tinha ido pro 3? Achei que eu tivesse feito o 3. Fiz o 2. É... mosquei. Solidify! Burst point! Chomp! Bam! Witness my great undertaking! Coming to be! Who wants some of this? Foi. Order guide you. Attaboy! Feel this ancient power. Burst forth. Rally! Bam! This is order. Solidify. Showtime! Attaboy! Foi! Foi bem rápido até. Tinha o maior medo desses bichos, cara, antes. Bichinhos malditos. There is no escape! Opening box. Ô, droga, não era pra soltar você. Vai, muda. Ele não deixa eu mudar pro caso, cara. Aí fica difícil. Vamos lá. Foi? Achava que tinha mais depois. Ah, beleza. Agora conseguimos. Agora terminei oficialmente. Agora eu completei. Beleza, só o 10 aqui que falhou. Realmente, talvez o time Mono já não seja o mais apropriado pra quebrar os escudos desses desgraçados. Ou talvez eu tenha moscado, esqueci de olhar o tempo. Se tivesse olhado, eu teria conseguido um pouco mais de boa. Vou ter que fazer isso aqui de novo. Mas vamos pro 12, que é onde a coisa fica séria. O time Gel é o segundo, certo? O time Gel é o segundo. Eu não sei se eu consigo ir sem healer, mas a gente vai tentar. A gente vai tentar. Primeiro time a gente vai de Xiao, aquele time padrão que a gente acabou de usar. E aí o Supremacia Gel. Vamos lá. Agora é a hora da verdade. Os buffs não estão muito bons, cara. Mas vamos fazer o quê? Aumenta a vida? Eu vou aumentar a vida da galera. Inazuma!
goes on. Vamos lá. Wind strike. Tip fallen leaves. Adorn my lament. Tear. Tear. Worthless. Useless. Rise. There is no pawn to oblivion. Orders given. Orders received. As one with wind and cloud. Evil conquering. Oh, yeah. Cadê o outro? Hein? Cadê? Cara, ficou uns 5 minutos sumido, cara. Que porcaria é essa? Que desgraçada. Ficou mó tempo sumido. Solidify. All in. Order guide you. Who wants some of this? This is order. Moments of birth. Can't catch me. Odin coming through. Man. Vamos, vamos. Foi bem rápido, mas eu não sei. E sem healer, cara, nessas fases que são esses bichos, assim, eu não sei se dá pra ir com supremacia, mas a gente tá tentando pela brincadeira. Aumenta a defesa em 30%, vai ser útil, com certeza. Esqueci de soltar isso, cara. Isso é difícil. Inazuma shines eternal. Wind strike. Vamos. Useless. Lament. Tear. Worthless. Tear. Worthless. Só que eu consegui esquivar de todos os ataques deles. Faster. Illusion shattered. Torn to oblivion. Foi. Essa aqui eu tô com medo, cara. Essa aqui eu tô com muito medo. Olha a vida dos personagens. Solidify. Charge. Order guide you. Press the advantage. Attaboy. Burst forth. Gather. Fall in. Feel this ancient power. Bam. This is order. Oh, droga. Preciso do zumbi. Mas ele tá muito lento, cara. Aí tá muito difícil. Pera, deixa eu me mover. Aí. Order guide you. Charge! Press the advantage! It's showtime! Let's roll! Ah!
Cara, eu consegui. Mas eu não consigo a última. Sem healer, a não ser que dê uma sorte muito desgraçada de vir aquele negócio que cura 25% da vida. Se não vier, eu não consigo. Aumenta o ataque, está extremamente aqui. Sem esse aqui eu não conseguiria, cara. Sem esse eu não conseguiria. Fallen leaves adorn my night. Life goes on. Useless. Shine down. Lament. Worthless. Tear. Tear. Worthless. Tear. Useless. Tear. Sacred name, fortune preserver. Now you shall perish. As one with wind and cloud. Wheel of life. For evil conquering. Useless. Worthless. Worthless. Tear. Eu preciso que os dois fiquem juntos. Mas é difícil pra caramba fazer isso. Worthless. Illusion shattered. Inazuma shines eternal. Windstrike. Opening box of Adepti Drix. Prepare to die. Fool, disappear. Worthless. Tear. Forage. Worthless. Tear. Worthless. Vamos. Agora dá, hein? Tear. Os dois estão juntos. Worthless. Tear. Worthless. Forage. Torn to oblivion. Foi. Vamos ver se essa aqui eu consigo ir rápido. Tem que bater já aqui. Burst forth. Chop. Feel this ancient power. Oh, coming through. Solidify. Coming to be. Hold it. I will have order. It's showtime. Cha. Live. Can't catch me. Ah, não deu, tá. Coming to be. Everyone on me. Order guide you. Solidify. Witness my great undertaking. Let's roll. Oni coming through. I will have order. Solidify. Burst forth. Feel this ancient power. Attaboy! It's showtime! Quase. Não deu, mas já tava indo demais, cara. Já tava demorando demais. Mas foi muito bem, cara. Testei várias vezes. Mas o time Monogel, na real... Desquebrar a perna do Sangue. O time Monogel, na real, eu senti que saiu até melhor do que o meu outro time. Meu problema ali foi a Kiki, que ela tava curando muito pouco. Então eu consegui quase tudo aqui, de primeira, né? A gente só precisa refazer aqui pela última, né? Eu acho que se eu não for com a Kiki, eu já consigo o mesmo resultado. E aqui, eu não sei. Eu acho que talvez se eu prestar um pouco mais de atenção, talvez eu consiga. Ou se não, é só eu levar um personagem de gelo e acabou.
ou algo do tipo.